Recorde, tenho saudade daquele tempo que foi. Recordo meu velho pai tocando carro de boi. Vai, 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 boi, a peça baixa lá no alto do estradão. Vai, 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 boi, estrada fora, vai puxando o carretão. Só resta uma saudade na minha imaginação. Um carro cantando longe na subida do grotão. Vai, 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 boi, cabeça baixa lá no alto do estradão. Vai, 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 boi, estrada fora, vai puxando o carretão. Já passou muito caneiro. São os restos de saudade desse velho candeeiro. Vai, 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 boi, cabeça baixa lá no alto do estradão. Vai, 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 boi, estrada fora, vai puxando o carretão. Vai, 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 boi, cabeça baixa lá no alto do estradão. Vai, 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 boi, estrada fora, vai puxando o carretão. Leão, homenageando Milionário José Rico. Ei, vozeirão. Vozeirão. Esse vozeirão aqui é Milionário José Rico. Vem pra cá, Mike Leão, vem pra cá, Mike. Como vai, tá bom? Tudo bem? Tudo bom? Eu quero que vocês prestem atenção. Eu quero que vocês, olha lá. Aqui, esse disco que tá aqui, vem pra cá, mostra pra eles esse disco aqui. Esse disco vocês conhecem, não conhece? Conhece esse disco? Então, daqui a uns tempos, vai sair um disco desse aqui, só você tocando viola. Vai ser uma loucura, até chamei bem a atenção deles, né? Já chamei a atenção, e agora eles vão receber Mike Leão, DVD de ouro. De ouro. Aê.
obrigado. Quero agradecer a vocês por esse carinho. Todos os nossos fãs que compraram o nosso DVD. A gente fica muito feliz de saber aí que a gente, todo lugar que a gente passa, o pessoal parabeniza. E pra gente continuar levando a música raiz, música sertaneja, é uma honra. E a gente, se Deus quiser, vai continuar aí por muitos e muitos anos levando essa moda de viola. E receber das mãos de milionários aí. Pra gente é uma honra, porque o nosso pai, desde que a gente, antes da gente nascer, o nosso pai já ia atrás dos shows do Zé Rico. E a gente depois aí começamos a cantar já a música de Milionário Zé Rico. E, poxa, não tenho nem palavras. Obrigado. Parabéns. Raul Gil, Raulzinho. Parabéns. E se Deus quiser, nós vamos gravar agora em abril o nosso novo CD e DVD. E com certeza vai ser um grande sucesso aí. Deus vamos quiser. Receber o de platina. Obrigado, Brasil. Obrigado, nosso fã-clube, Viola Brasil. Um beijo, gente. Valeu. Boa sorte. Parabéns. Sucesso. Eita, pode. Obrigado. Parabéns.